gente sempre manda na quarta-feira. Essa semana nós adiantamos para segunda, vai ser trocada por uma aula de quarta. Quarta-feira vocês vão ter uma aula de matemática ao invés de arte. Porque esse conteúdo está muito ligado ao nosso de matemática. Então nós estamos autorizadas a fazer essa troca, ok? E a nossa aula, nossa montagem aqui, nós vamos montar sólidos geométricos com massinha e palito de churrasco. Certo? Vamos lá? Vamos. Cada um vai montar um sólido geométrico, tá? O meu vai ser o paralelepípedo. Então, vamos lá. Pegar aqui. Colocar nas pontas. Olha só. O que que lembra um paralelepípedo? Um tijolo. Isso mesmo. Uma caixa de tênis. Isso! Ó, o apagador da tiarinha. Exato! Agora vou colocar os menores. As partes menores. Espera aqui. Aí a tia Kelly vai pegar outra bolinha e agora vai.
Olha só, a minha base do quadradinho já está formada. Agora nós vamos subir. Olha só, agora é só o rio em cima, com mais paredes e mais massinhas. É aquela hora que a gente torce para que dê muito certo. O meu lápis com o palito todo, ele ficou bem... Ficou pesado, né? É. O meu não tá tão firme. Não vai fazer isso, olha. Vai. Engraçado que na hora que eu montei para testar, não vi que estava melhor. Olha só o cubo. Ai, ó. Ó o dado. Tá vendo? Qualquer lado que eu virar, eu vou ter um quadrado e vou voltar ele para a mesa agora, porque senão eu não terei mais.